Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de DOFs. Eu hoje trago para vocês um vídeo de procurados. Este aqui é um procurado de Frigoso 3, chama-se Psicopompo. E ele é bem forte, ataca muito mesmo. Recomendo levarem classes que façam um bom dano. Annie aqui não é muito, não é, nem é uma raça boa para sequer para lutar contra ele. Portanto, vamos primeiro aos feitiços que ele usa, aproveitando aqui o primeiro turno. Vocês viram que ele bateu imenso ali no Zubal, no Sekrir e no Panda. Portanto, eu com o Panda vou colocar todos já perto do Psicopompo. Portanto, o que é que ele fez? Ele usou um feitiço que bate em área, não sei qual é a área, mas sei que bate em área. E depois tem um feitiço que bate no corpo a corpo. Depois há este feitiço Tormento, que quando você termina. Quando você começa, aliás, o turno ao lado de um aliado, basicamente os aliados que estão à volta dele vão perder vida. Portanto, o que eu fiz? Eu usei Trégua com a Feca, porque eu vi que a minha team não ia conseguir aguentar contra o Psicopompo. Aliás, eu fiz a minha primeira tentativa e não deu certo de tentar matá-lo. Portanto, apostei na cólera da Iop. Nós queríamos matar o Psicopompo num turno só, digamos assim. Ou pelo menos em dois. Portanto, ele ia bater imenso, provavelmente não íamos sobreviver. Então, a primeira ronda aqui, aproximar-se do Psicopompo para conseguir dominar o mapa. A Iop já foi ali empurrando. Portanto, aquilo que você não pode fazer neste procurado, não pode curar, porque se curar, o personagem que é curado morre, ok? Daí, este procurado ser difícil por causa disso. Recebemos imenso dano e não podemos curar esse dano que perdemos, portanto é realmente complicado. Portanto, a Annie, como eu disse, um pouco inútil. Você pode usar modo de a palavra de regeneração para curar, ou então roubar vida, por exemplo. O feitiço que ele usa também tira alcance, não sei se é o de área ou se é o de focado num alvo só. De qualquer forma, há um feitiço dele que tira alcance. Portanto, o que eu faço aqui é que agora vou dar os escudos. É um pequeno fail aqui com o Zubal, que eu devia ter dado a difração neste turno. Só dei o plastrão. Acabei por bufar ali toda a gente. E portanto, preparar então os próximos turnos. A máscara de psicopata dura 3 turnos. Portanto, vamos tentar o tudo por tudo no turno 4 ou turno 5, já não lembro. Portanto, a Feca já deu um pouco de escudos, é sempre importante. Vai ali tentar tirar PM, tirou um. Portanto, para tirar a invulnerabilidade dele, tem que tirar PM. Até é bastante simples, não é? Vou ali bater um pouco. Ele está invulnerável, basta tirar PMs para tirar o seu estado invulnerável. Portanto, agora é importante no turno 2 usar a corrupção. Usar ali a corrupção. Portanto, preparar agora os próximos turnos. O Ek era suposto usar Recop, acho eu, neste turno. Só que não conseguiu, não tinha linha de visão. Portanto, já deu boost. Agora preparar os buff, o boost. O boost, desculpem. O poder só vai lan ser lançado no próximo turno, obviamente. Agora aqueles boosts que já duram mais turnos, vocês podem começar a usar no turno 2. Já preparei a espada do destino também. Realmente focar o tudo por tudo no turno 3 e 4. Já usei a Lidor compartilhada. Portanto, ele tem fraqueza à Ignite e à Terra. Eu no Eka coloquei o máximo de Ignite possível. Nos outros igualmente. Aliás, nos outros nem mexi muito, eles já tinham bastante Ignite. Portanto, aqui com a Feca vou usar já ali os PAs, Busto, uso a palavra o Molotov, porque não é possível curar, portanto mais vale. Uf, eu aqui perdi imenso, perdi 1187 o tormento por ter terminado colado a um aliado, realmente é bastante dano. Ataquei ali um pouco, eu acho que devia ter atacado outra ressaca, pelo menos para causar ilusão. Agora com o Zubal, já não me lembro o que vou fazer, acho que vou dar escudos. É realmente importante aqui o Zubal para dar escudos e evitar que todos morram. Porque o ataque em área tira muito, muito dano. Se ele conseguisse usar agora o ataque, ia bater em bastantes personagens. Portanto, a Feca já vai tirar os PMs. Ele ainda está invulnerável por causa do turno da corrupção,
do Ecaflip, do Enotroph. Vou usar Bastião, pelo menos para a Feca refletir o dano, para refletir para se proteger. Portanto, usei sorte na IOP, realmente preparar o próximo turno agora ao máximo, usar sacola. Por acaso a sacola é bastante útil aqui. E não deixar os shards em muito próximos uns dos outros, por causa do feitiço dele. O Ecaflip aqui já vai atacar bastante. Já vai deixá-lo com os, na casa dos 20 mil de vida. Já está com 29 mil. Agora sim, poder. Vai usar putz. Duas pressões. Exato, duas pressões e uma intimidação. Causar o máximo de erosão agora. Porque depois no turno da IOP vai bater imenso. Mas mesmo imenso. Portanto, o Sekrer que já vai lá para perto. Vai bater. Vai usar sacrifício. Portanto, eu disse assim, o Sekrer é inútil porque ele tem 50% de resistência ao ar. Então se morrer alguém, que morra o Sekrer. Portanto, usei sacrifício em toda a gente e estou nem aí. O Sekrer vai morrer. Taquei ali uma varinha, já está imenso a Annie. Mesmo sem críticos, bateu imenso. Agora o Psicopompo vai matar o Sekrer. Todos os ataques focados no Sekrer, incrível. Mais ninguém perdeu vida, isso foi ótimo. Mesmo que não matássemos neste turno, íamos aguentar um próximo turno. Ah, e ele também tem um feitiço que reflete o dano, ok? Ele acho que ele usou nos turnos iniciais. E portanto, como o Eno desbufou, acabou por desbufar esse feitiço também, ok? Mas tenham cuidado com esse feitiço de refletir o dano. Exato, vai dar boost, vai dar ardor na IOP. E vocês vão ver que a IOP vai bater imenso. A Feca já, pumba, ali a bater imenso também. E vamos conseguir matar o Psicopompo quase em um turno. Não foi um turno porque já tínhamos atacado antes. Você não precisa tirar PM. A questão é, basta ser uma tentativa de tirada de PM. Mesmo que ele não perca PMs com o feitiço, vai desbloquear no mesmo estado invulnerável. Portanto, aqui a IOP que vai tirar 14.699 de vida num turno. Realmente uma IOP um pouco OP. 9.410 na cólera e eu acho que ainda chegava a muito mais. Eu acho que ela ia estar quase 20 mil neste turno, se a deixassem. E portanto matamos o procurado. Portanto, da minha parte, espero que tenham gostado do vídeo. E então encontramos num próximo. Falou!